Hoje ela poderia atender de 600 a 800 famílias no Distrito Federal. Então, o MTST ocupou esse edifício abandonado há mais de 20 anos para protestar contra a política habitacional do Distrito Federal. Hoje a gente tem um programa chamado Morar Bem, só que até então, a reflexo do projeto Minha Casa Minha Vida, que não conseguiu atender as famílias com menor renda, ou seja, de 0 a 3 salários mínimos, toda a demanda habitacional do país, cerca de 90%, é nessa faixa de salário. E o programa Minha Casa Minha Vida, assim como Morar Bem, não conseguiram atender isso. Então, esses programas estão servindo apenas para especulação imobiliária, certo? E aí o MTST no Distrito Federal ocupou esse esqueleto num protesto para fazer a comunidade, fazer a população olhar para o direito habitacional, para o direito à moradia, que é constitucional, correto? Então, desde o dia 5 de janeiro, estamos lá resistindo. Ontem conseguiram derrubar, liminar de reintegração de posse do burguês que tinha pedido essa reintegração. Então, a gente pergunta como é que pode uma pessoa deixar um prédio abandonado, servindo apenas para estupro, para consumo de drogas, há mais de 20 anos. Esse prédio pode e deve, e com certeza vai ser destinado agora a moradores e moradoras de Brasília que estão há anos e anos na fila para conseguir uma casa, para conseguir o seu lar. Marcão, velho, Sim. diga-se de passagem que isso é uma coisa muito sinistra aqui, por exemplo, no Distrito Federal, onde tem uma das dos preços de aluguéis e de imóveis, assim, um dos mais caros do Brasil, né? É complicado morar em Brasília quando a gente não tem essa condição socioeconômica aí que seja privilegiada, né, nesse negócio. Mas eu tô lembrando aqui de uma coisa, velho, que a gente sempre conversa, a gente vira e mexe, a gente também troca uma ideia sobre isso, que é a questão da criminalização, às vezes, das pessoas que ocupam, né, esses espaços aí. É importante dizer que não necessariamente é uma coisa de desordem ou de bagunça, é uma busca para um processo legítimo mesmo, como a Cláudia já colocou aqui, um direito básico do cidadão, né? Mas vira e mexe, a gente ouve aí essa história de que são arruaceiros, estão querendo fazer confusão, né? Estão ocupando desordem. A parada aí, isso é uma coisa muito difícil para lidar, delicado isso daí, porque isso vai mexer com outros direitos e tal. Eu queria que você explicasse aqui para a rapaziada, para todo mundo no Brasil que está ouvindo aí a ação e te escutando, quais são essas reivindicações aí que os coletivos, esses grupos de pessoas estão pedindo nessas ocupações, né? Pode falar também um pouquinho qual a situação dessas famílias aí que pretendem ocupar esses espaços? Então, Pavão, então é importante a gente sempre ter esse debate que há a criminalização da pobreza, que há a criminalização dos movimentos sociais por todo o país. Se a gente for fazer uma pesquisa hoje na rua, as pessoas vão dizer que são contrárias à ocupação, a maioria das pessoas vão dizer que são contrárias ao movimento sem terra, como por exemplo. Isso parte da falta de formação política, da falta de educação libertadora do nosso povo. Então a gente não se vê como povo, a gente se vê, a São gente. sempre eles, são eles, né? Não somos nós. Eu digo que você está falando. Nossa, são eles. Nós, exato. E assim, aí só para. Ao redor da ocupação Novo Pinheirinho, nesse esqueleto, para a gente ter noção, tem um apartamento onde custa 770 mil reais. Ao redor da ocupação Novo Pinheirinho, é um apartamento de 770 mil reais. Para a gente ver tamanha especulação imobiliária que é a região. Então, segundo as pautas de reivindicação do movimento, da comunidade, dos movimentos sociais, do DF como um todo, sobretudo do MTST, é essa briga por moradia e a luta contra a especulação imobiliária. O nosso povo hoje está, nós estamos morando hoje, de favor, em casa de pai e de mãe, a gente está pagando fortunas e fortunas em aluguel, sendo que há espaço, sim, para a construção de moradias populares, de casas populares. Se a gente pensa no movimento de sem terra, como por exemplo, hoje a do meio rural no país vem sendo utilizada apenas para cana-de-açúcar e soja, o que é horrível, que a gente está importando vários produtos que a gente poderia produzir. Isso gera muito do valor de tomate, de tudo, como por exemplo. Então a gente tem que parar e voltar a estudar
entender todo esse processo de distribuição de terra, distribuição de moradia, etc. A pauta do MTST, do Movimento Social de Brasília, é sobre tudo isso, a distribuição de renda, a distribuição de moradia e a clareza na política pública de moradia, porque o programa Morar Bem hoje não vem atendendo aos interesses de quem realmente precisa. Como eu falei lá no começo, o programa Minha Casa Minha Vida não atendeu a sua maior demanda, que é de famílias que possuem de 0 a 6 salários mínimos. O programa Morar Bem, Minha Casa Minha Vida, no DF hoje, serviu apenas para quem recebe mais de 5 salários mínimos. Então, nós, o povo mais pobre, não tem sido contemplado nessas políticas públicas. Então, essa ocupação é o meio de protestar contra isso também. É o meio de fazer nós, a cada um que está ouvindo a Ação Periferia, a cada companheiro e companheira, a cada cidadão e cidadã, olhar para isso também. Ver que não é o direito somente do MTST que está sendo violado. É o direito de cada brasileiro e cada brasileira que vem sendo violado. É isso aí, Marcão. Eu quero agradecer muito pelas suas palavras aqui para os nossos ouvintes do Ação, que essa questão da política de habitação é um problema brasileiro, né? Você vê que o Marighella sempre falou isso anteriormente e o Mano Brown citou com a ocupação Mauá, teve o Pinheirinhos e agora a gente está tendo essa de esqueleto. Eu quero agradecer por quê? Porque o nosso ouvinte, ele precisa também estar munido de informações, né? A gente gosta do lazer, gosta de tudo, mas ele precisa estar munido de informações também, porque a vida precisa de estar sempre ciente do que rola nosso país. Muito obrigada, viu, Marcão? Valeu, Marcão. Valeu, Marcão. Valeu, Marcão. Grande abraço aí. Bom dia, Pavão. Agradeço. Só deixar para vocês aí, aos companheiros e companheiras, acessem www.mtst.org. Vocês vão ter todas as informações, vão entender a ação, vão ver o manifesto dessa ocupação e vão também estar conhecendo um pouquinho mais do movimento dos trabalhadores sem teto, tá bom? O Vitor Choquito, que é uma das lideranças do movimento, está aí aguardando vocês ligarem também, se quiserem conversar com ele, vai ser uma maravilha. Com certeza. Valeu. Valeu. Bom, boa Valeu. Sorte, velho. Fica aqui pra gente aqui na ação, hein? Quando sair o som novo aí, manda pra gente aqui. Não, demorou. Beleza, e é muito importante também os ouvintes do Ação, o GDF com o intuito, né, de resolver a situação dessas famílias, ela pediu para os integrantes do movimento se cadastrarem no programa Morar Bem, né, isso, Claudinho, que financia o programa. Fica ali no setor comercial em Brasília. Isso. A fila é um pouquinho grande lá para chegar lá, que eu tô também nessa barca aí. O negócio é meio, mas vale a pena lá. É importante, eu acho que é importante a gente entrar nesse processo, correto. Que a gente legitima. Isso, né? É importante também, rapaziada. Tem muita gente que não sabe que existe esse cadastramento, né? Que existe um financiamento de casa própria. É importante a gente ir lá, quem está aqui em Brasília, no Distrito Federal, se cadastra, dá uma chegada lá, faz a sua organização com documentos e tal. Principalmente os pioneiros da cidade, tem muito da nossa geração aí, todo mundo é meio pioneiro. São fitas que a gente precisa resolver ainda, né? Essa matéria, essa informação que o Marcão passou aí é muito importante em relação a... Caiu, né? Caiu. O pessoal lá em Taguatinga, nessa ocupação, parece que tinham 10 dias para desocupar, a juíza lá da Terceira Vara Civil tinha falado, mas caiu, que tem mais tempo para resolver esse processo por lá, então. Exato. E aqui no estúdio com a gente também está o Max Maciel, né, gente? Ele não está aqui com a gente, que é o coordenador da Central Única das Favelas do Distrito Federal. Inclusive, acessa aí, gente, só para lembrar, acessa aí o hangout.com.br, veja a gente aí pelo hangout. Mas como eu ia dizer, uma que não só políticas de juventude, de esporte, lazer, cultura e tal. A gente também tem políticas de saúde, sabe de lugar para de outros segmentos, assim como a habitação. Vamos fazer? Ô, Max, tá ouvindo? Alô? Max? Quer dizer, antes de mais nada, parabenizar toda a equipe da EBC e toda a equipe do Ação Periferia, que está fazendo vários sucessos com os ao vivo aí. A gente tem visto vários comentários nas redes sociais, nos e-mails. A pessoa liga lá no escritório comentando. Eu fico muito feliz da gente também estar assumindo um canal de comunicação e informar para a nossa galera que curte um bom rap nacional. Também, que eu não estou aí pessoal comigo, mas semana que vem eu tô aí. Opa! Demorou. Ô, Marcos, você que é morador da Ceilândia há muitos anos, eu acho que a Ceilândia é uma dos primeiras políticas, né, de habitação do Distrito Federal. O que você acha realmente atualmente dessa política de habitação? Atende realmente, assim, as pessoas que precisam? Então,
Marcão, na verdade a gente não tem só o Pinheirinho, não tem, a gente tem Maria Helena em BH, nós tivemos o Sonho Real em Goiânia, a gente tem Canudos, se a gente for contar a história real lá, com o Conselheiro, quando quis montar uma primeira comunidade autossustentável que dialogava com o Ciro. Era o Distrito Federal, Ceilândia, que é o centro de erradicação de invasões, é uma coisa que eu conversando com meu pai muito, ele não consegue entender como que alguém construiu Brasília e invadiu ela. E Ceilândia é a segunda experiência no Brasil de remoção de favela. A primeira foi Cidade de Deus, no Rio de Janeiro. E essa luta pela moradia é uma coisa histórica, né? É engraçado, porque quem mais sofre é justamente aquele que foi expulso ou que, foi, ou que teve que migrar para a terra de origem. Chega, que ela tem que migrar para um lugar, você não consegue pagar o aluguel, não consegue, enfim. Todo e qualquer política que vai discutir a questão da moradia é sempre bem-vinda. A gente tem que sempre entender que é um processo. A questão é, para que nós estamos dialogando, para que tipo de pessoa nós estamos dialogando. Quer dizer, quando fizer um processo de moradia como a Ceilândia, poxa, nos colocaram a 40 quilômetros de distância do centro. Transformou a cidade em uma cidade dormitório. Fez com que essa cidade passasse 30 anos sem desenvolver. Quer dizer, Ceilândia hoje tem 42 anos, quer dizer, só 12 anos é que a gente está se desenvolvendo, está vindo para cá universidades, está vindo para cá uma série de outras infraestruturas, mas durante 30 anos a gente foi chamado de caldeirão do diabo, cidade mais violenta. Por quê? Hoje estava longe de todo e qualquer serviço, nós estávamos longe do nosso trabalho, quer dizer, a gente tem que acordar às 5h30 da manhã para poder chegar às 8h, às 9h no nosso trabalho, sai de lá às 6h, chega aqui às 8h, a gente não tem uma qualidade de vida, a gente não tem um incentivo ao esporte, ao lazer. Nossas políticas habitacionais, eu não estou discutindo a questão do acesso à moradia, porque tem gente que fala com mais propriedade, a CUFA vem dialogando o espaço urbano por si, quer dizer, as moradias onde são feitas, quer dizer, os conjuntos habitacionais são projetados para lugares distantes do centro, e quando são projetados, não tem lá uma dialógica com a comunidade, quer dizer, só faz casa, depois vai discutir onde vai entrar a escola, posto de saúde, esportiva, e o que tem nos chocado, nos provocado, é que nesses conjuntos habitacionais, nesses locais que são projetadas casas populares, quando se discute, por exemplo, entrar uma escola, entrar uma praça esportiva, se discute do ponto de vista da segurança pública, que a praça vai reduzir a violência. Que caloroso, velho. Isso é muito Estado de Direito, não, nós temos que ter acesso ao esporte, ao lazer, à escola, porque é um direito da população. Pois é. Não é que vai reduzir violência, né? Isso não pode ser. Então, a gente vem acompanhando, vem colaborando muito, a gente tem acesso a toda a política do Morar Bem, inclusive, ser citado, poligonais onde vão ser instaladas o Morar Bem. Acontece que é o que o Marcão falou, quer dizer, para ter acesso à minha casa, à minha vida, a pessoa tem que possuir uma renda que do Distrito Federal, em comparação ao Brasil, só para vocês terem uma ideia, a Codepam vai lançar dia 22 agora, segunda-feira, um dado, uma pesquisa sobre essa questão de renda em Brasília. Se seguíssemos o padrão do governo federal, 60% da estrutura média é classe média alta, para vocês terem uma pois ideia. Pois é, meu velho, que loucura. Muito interessante, né? Porque em Brasília, o governo federal fica quem ganha R$ 1.200, é classe média, né? Se ganha mais de 1.200 para cima, já é classe média alta, mas se você pega dentro da cidade como Brasília, que tem um custo de vida muito caro, você olha para a vida estrutural, você não consegue imaginar que aquelas pessoas viveriam. Então, do ponto de vista que eu penso que deveria partir uma política de financiamento para habitação, deveria partir do salário mínimo. R$ 750, eu consigo pagar meu financiamento, eu consigo, além de pagar o financiamento, eu consigo comer, consigo me divertir. Isso tem que nós temos que fazer um debate profundo. Exato. Infelizmente, viu, Claudinho, só para concluir, essa discussão só se dá quando a gente ocupa um espaço. Então, por isso que é legítimo ocupar, assistir, produzir, como diz o MST, mas a CUFA está focada no sentido do diálogo com o Estado permanente, de que novas áreas, sem ser invasões como São Nascente, Vila Pinheirinhos, Buritis, Sobradinho, por exemplo, não seja invadida ou seja construído casas habitacionais pela questão da moradia só, mas a gente quer estar discutindo a questão urbana, a gente quer estar perto do nosso trabalho, do nosso emprego, a gente quer estar perto do nosso, ter práticas esportivas, a gente quer ter acesso ao teatro, enfim, tem uma série de discussões que passam por uma questão da moradia, que é muito mais do que ter uma casa. Do jeito que tá, não dá, né, Max? A gente tem que debater, tem que botar isso na pauta o tempo inteiro pra gente conseguir
criar essas condições ideais para a gente ter qualidade de vida aqui no Distrito Federal e no Brasil, né, meu velho? Muito no Brasil nesses últimos 10 anos. Uhum. A gente não pode descaracterizar isso. A questão é que ainda temos gargalos que não foram supridos. Sim. Essa semana, por exemplo, nós vamos ter financiamento do Minha Casa de Vida para 500 mil. Jesus. Uma política habitacional. É, e você tinha 500 mil se financiar com política habitacional. Não é isso. Eu acho que não é isso. Acho não é por aí ainda. E é? Isso valoriza a especulação imobiliária, viu, gente? Quer dizer, casa na Ceilândia, em Samambaia, no ar que custava 80 mil, o cara tá pedindo 170. Eu tô com bolha estourada. Eu quero que velho. E eu não saio da casa da mamãe. Muito obrigado por você participar da ação. Valeu, Max. Obrigado aí. Bate-papo, né, velho? Claro. O Max tá envolvido também. Só queria dar o site da Cupa também. Tem um artigo lá, sim, sobre o Noroeste que nós escrevemos. Quer dizer, o Noroeste é uma política habitacional dentro de uma área de proteção ambiental. É uma crítica nossa, a ação do Noroeste. Enfim, a especulação imobiliária pode ir em detrimento ao coletivo, à população como um todo. Então vale a pena seguir a CUFA no Brasil inteiro, vale a pena curtir, e vale a pena também o rap, eu não sei se vai entrar, mas, enfim, se não for esse programa do outro, vale a pena também colocar a música do Gog aí, que ele fala do Sonho é Real, que é uma luta verdadeira que aconteceu em Goiânia, por exemplo. Tá aí, Max. Valeu, Max, velho. Um grande abraço. E com tudo, a trilha sonora aqui do grande JRCD, quebrando tudo nas picapes aqui, vocês estão ouvindo aqui o firma de Scratch, depois a gente vai falar um pouquinho aqui do trabalho do RCD. Como é que funciona a firma e tudo mais aí. Já pra dizer, preparar um convidado especial lá de Curitiba, né? Cabeça. É o cabeça. Só que agora é o Brasil. Opa, vamos com o Gaspar. Vá! É você somente, cinicamente. É você somente, dissimuladamente. É você somente, maquiavelicamente. É você somente, mente conscientemente. Mente descaradamente. A guerra é a fúria do mal e a mente é a semente. É você somente, mente conscientemente. Vende descaradamente, a guerra é a cor do mal e a mente é a sua. É evidente, não quero ser vidente, se viver livremente, é você somente. É quente, pode tentar entrar na mente, falar o que sente, quem cala consciente, é você somente lentamente. Você deixa dependente, alucinantemente, é eternamente. Juras de amor, com isso olha comovente, envia convidente, é você somente, visualmente. Age maldosamente, quando de repente age maldosamente, maliciosamente, age magicamente. Diferentemente muda de repente. Tô na crescente pra ver o sol nascente. Você é de lua e age gradativamente. E você indecente na descendente. Assim você perde o brilho, estrela decadente. É você somente, mente inconscientemente. Mente descaradamente. A guerra é a ruína do mal e a mente é a semente. É você somente, mente inconscientemente. Mente descaradamente. A guerra é a ruína do mal e a mente é a semente. Você mente, mente constantemente. Já nem sente, tá sendo imprudente. Mente naturalmente. Tua mentira não entra na minha mente. Sorridentemente, viciosamente. Ora como um crente, chora copiosamente. Chega elegantemente, atraentemente. Desenrola sua parola, ola, quente. Lembro de você perfeitamente. Bem que desconfiei porque inocentemente. Não nasci ontem desde antigamente. A mentira é usada estrategicamente. Uma lição sobre sinceridade, sinceramente. Quer minha franqueza? Então francamente. Minha palavra não faz curva, sou transparente. Quer que seja só você, é você somente. Mente conscientemente, mente descaradamente. A guerra é a ruína do mal e a mente é a semente. É você somente, mente conscientemente. Mente descaradamente, a guerra é a ruína do mal e a mente é a semente. Não me oriente,
que vem do Oriente. Pra ser a mente tentativa do Ocidente. Você é entorpecente que deixa a mente dormente. Uma serpente que age venenosamente. Sinceramente, tô te filmando da minha lente. E o que vejo é verdade, e é você somente. Dá pra ali parado bem tranquilamente. E aí você vem na minha frente, inexplicavelmente, malandramente, eletricamente, freneticamente, lamentavelmente, perigo eminente. Tem que blindar a mente, quer seguir em frente, se alimente, mas alimente. Tem a mente do tipo independente, firme, forte no batente, qualquer fita tá no frente. Aí vem você com essa cara de crente carente. Você é humilde, ré, mas humildemente. É você somente, mente inconscientemente, mente descaradamente, a guerra é a ruína do mal e a mentira é a semente. É você somente, mente inconscientemente, mente descaradamente, a guerra é a ruína do mal e a mentira é a semente. O céu parece o mar que traz a brisa do sol. É o beijo suave da moça que ri do que é bom. Imaginando, tô navegando, golfinhos tão pulando. Areia quente deitado na toalha secando. Prepara pro tibum, que a água tá azul. Sonho com norte, só conheço as praias do sul. Pra alguns divertimento, pra outros um sustento. Todos ajudam com a rede do pescador de alimento. Passa por onde, não espere que caia do céu. E somos todos nós olhando pra esse céu. Pintado, observando o céu. Se quer ir longe, as coisas têm que sair do papel. Pintado, observando o céu. O céu parece mar, me lembra que eu tô longe. Me lembro bem como é bom olhar o horizonte. Eu pego da fonte o sol que tá atrás do monte. Penso no amanhã, olhando ele levar o ontem. Vou ficar com a lua, vou ficar com a rua. A minha praia é o asfalto e a minha casa é sua. A minha prancha flutua entre os peixes desse mar. E o meu surf é o skate desde que eu aprendi a andar. Passa por onde, não espere que caia no céu. E somos todos nós olhando pra esse céu. Pintado, observando o céu. Se quer ir longe, as coisas têm que sair do papel. Pintado, observando o céu. O céu parece o mar, às vezes tem naufrágio. Dentro de uma cidade inteira é no mar que eu viajo. Sem pagar pedágio e sem pegar rodovia. Sem ouvir marujo dizendo que a água é fria. Porque eu já sei, já descaldado molhei. Castelos de areia na beira do mar deixei. Pra que eu lá levasse, o rei não se importasse. O brilho da coroa são os raios do sol quando nasce. Passa por onde, não espere que caia do céu. E somos todos nós olhando pra esse céu. Pintado, observando o céu. Se quer ir longe, as coisas têm que sair do papel. Pintado, observando o céu. O céu parece escuro e o mar parece negro. A luz da lua é tudo quando a noite é sem sossego. O céu parece cinza, verde, ensolarado. A cidade é ranzinza e o verão abafado. O clima é mais inverno do que primavera. Quem curte frio alegra, se não esquenta e espera. Nossa atmosfera é essa fera. Fique frio, previsão avisa, o tempo bom voltou em todo o Brasil. Pintado, observando o céu. Passa por onde, não espere que caia no céu. Pintado, observando o céu. E somos todos nós olhando pra esse céu. Pintado, observando o céu. Se quer ir longe, as coisas têm que sair do papel. Pintado, observando o céu. O céu se abre e você vê os pobres caem. Eu quis sempre que o seu lugar. Cada passo dado fica fria. O céu se abre e você vê os pobres caem. Eu quis sempre que o seu lugar. Cada passo dado fica fria. Então. Em geral, o musical do Ação Periferia, a gente acabou, né? Gente, o Brasil, o nosso entrevistado de agora é Cabes, a gente não sabe, né? Vamos perguntar pra ele agora. Entrevista.
Bom dia, sua periferia. Tudo bem com vocês aí? Como é que tá por coisa? Tranquilo. Marina aqui, como é que vai, maluco? Pô, tudo tranquilo, tudo certo. Aqui trabalhando aqui bastante no estúdio no momento. A gente ainda não foi. Cara, pô, é uma satisfação enorme a gente trazer você ao vivão aqui para todo o Brasil pela Rádio Nacional. E é uma honra você estar participando aqui com a gente, porque a gente já admira o seu trabalho de muito tempo. Já conhecemos os grandes produtores, beatmaker, MC, produtor. Você coordena um seu, que depois você vai falar aqui pra gente, o Track Cheio, que a gente sempre está acompanhando aqui pela internet. E a gente quer saber o nome mesmo, seu nome, de onde que veio desse, e se é caro. Porque a gente meio que tem essa dúvida aqui. É, né? Então, primeiramente, pô, queria agradecer também, é uma honra estar participando com vocês aí, o Brasil inteiro ouvindo o Rap Nacional através da sua periferia, e a gente precisa de mais iniciativas como essa, né? O empreendido, cara, que veio de uma época, quando eu fazia, eu gostava de fazer os tags, eu gostava de fazer os grafites, e o meu apelido, ele era, na verdade, era diferente, ele era... Cabelo. Aí o pessoal, eu cortei o cabelo completamente. Aí teve um amigo meu que falou pra mim: pô, cabeça, pô, você tem. Aí cabelo, não tem nada a ver, mais cabeça. Aí eu cortei o apelido, aí ficou. No fim, pra fazer um tag melhor. E os apelidos de infância que acabaram pegando preço aí com a galera. E aí ficou, né? A gente nunca agora. A gente não quer, mas pica, né? Pô, então Cláudio, a gente quer saber também por que você escolheu, assim, como é que foi seu envolvimento na cultura hip hop, como é que você desenvolveu suas habilidades de produtor musical. Conta pra gente aí, a galera tá curiosa pra saber, porque você tem um trabalho bacana e os nossos ouvintes aí querem saber como é que você faz. Como é que você produz suas músicas, como é que você está desenvolvendo seu trabalho em Curitiba e com o mundo todo, né? Uhum. Então, eu comecei através de um amigo nosso, que era aqui de Curitiba, um DJ daqui, que é o DJ BK. Ele um dia trouxe um programa de produção, que é um bom conhecido da galera, o SL Studio, trouxe pra gente aqui um dia, aí eu comecei a me interessar e comecei a produzir nele e de repente eu andava de skate, não andava mais de skate, fazia grafite, parei de fazer grafite, comecei a fazer rima, comecei a produzir e não passei mais. E acabou que aqui a gente sempre teve um pessoal que sempre andou junto, o Cílio, sempre teve o Cadelis, sempre teve o próprio. A gente teve uma galera muito boa que se reunia, o Nath também, logo depois apareceu o nosso parceiro também, que a gente conhecia ele de muito tempo e a gente conheceu ele e acabou toda uma ideia de pessoas que gostavam de rap, que se interessavam em produzir rap, e foi a partir disso, desenvolvendo as suas habilidades, e foi interessante que a parceria, a gente, quando descobriu o negócio, eu levava o Luiz pro Cílio, aí ele descobriu um negócio novo, trazendo pra mim, e vice-versa, então a gente conseguiu fortificar um time e fortificar essa cena que hoje é nacionalmente conhecida como Cena do Beats. Né, a gente conseguiu iniciar através de uma parceria de amigos e tal, onde hoje eu e o Cílio, a gente coordena o estúdio Track Cheio, onde a gente consegue estar aqui em Curitiba, né, onde a gente trabalha com diversos MCs e diversos músicos do Brasil, inclusive, né, esses dias até estava o parceiro Max B.O., estava aqui gravando umas faixas novas do disco. Então, assim, a gente está sempre ativando isso aí por todo o Brasil e inclusive tá chegando até mais Brasília aí, quanto antes. Opa, já tá convidado, velho. Quando a gente for fazer outros ao vivo aqui no Ação, inclusive, se casar a agenda, já vem aqui pra fazer. E de novo. É, né? Conhecer a gente lá. Eu tive o prazer de conhecer o Cabos pessoalmente, já conheci o trabalho dele. E foi bem legal a gente trocar informação. Eu acho que essa parceria do Brasil inteiro, Cabos, da cultura musical nossa, tá junto, São Paulo, Brasília, Rio de Janeiro, eu acho que é muito importante. Eu acho que esse trabalho que vocês fazem em Curitiba, tanto você quanto o Nave, a galera toda aí, tem a Carol também que está despertando pro Brasil inteiro. É um celeiro. Que vocês criaram, assim, que eu sei que tem uma luta bastante
de tempo aí que vocês estão na correria, fazendo o trabalho crescer. E é muito importante a gente, e aqui você tem espaço aberto sempre com a gente aqui, tiver São Novo, manda, que a gente vai sempre tocar seu trabalho aqui no Ação Periferia. Cabeça, eu queria te perguntar duas coisas. Falou que essa retentiva aí, como o crowdfunding, essas paradas todas aí. Muito bacana. É uma gestão, né, de trabalho assim, que é muito bem sucedido. A gente está vendo aí, eu posso citar, a gente estava conversando aqui no estúdio mais cedo sobre o Laboratório Fantasma aqui, como é que está funcionando esse empreendimento todo aí. E a gente tem uma banca também, a Kamikaze, aqui em Brasília, que também trabalha numa parecida. E o rock and roll também foi, né, velho? Muita gente colaborou para poder um instrumentista, um músico chegar lá. E você. E eu acho muito maneiro isso, eu acho que é uma coisa sustentável e viável, né, de produção. Mas, na real, criativo na criação dos beats, é mais específico isso aí que eu quero. O material, ouve o seu trabalho, é muito bacana, tem uma influência, não sei se eu tô certo, mas tem uma influência daquele tipo, daqueles beats no... amarro particularmente. Como vamos ficar? Então, a produção, cada produtor, né, tem o seu processo, né, de criação. Eu, sinceramente, eu gosto muito de deixar a música ela fluir através do meu conhecimento. Então, eu tô chateado, aconteceu um negócio, dei uma topada, merda, pô, não recebi, agora, eu deixo isso fluir através da música. Então, essa beat mais pesado, às vezes mais lento. Eu tô animado, tô feliz, pô, consegui concretizar uma coisa muito importante, fiz alguma realização, e aí eu tento ver isso na música, assim, na produção dos beats, né? Então, isso eu digo que é um trabalho de humor, os beats eles saem de acordo com o humor. A gente usa teclado, você traz alguém que pode tocar umas cordas, um violão, uma guitarra, a gente produz, né, tudo através do computador, com VSTs, com synths e tal, mas a grande maioria, assim, claro, além de toda a influência natural musical que a gente tem, né, sempre pesquisando um monte de vinil. Esse dia fui, comprei o disco do Geraldo Vandré, o Canto Geral, comprei o Canto Geral, isso já me inspira muito a criar coisas assim, mas a criação mesmo, ela vem através do bate uma luz lá em cima, ele traz pra nós aqui, a gente produz, sabe? Vai no feeling, né? Então é o humor. Tem um MC, um artista que está interessado numa produção nossa, a gente daí, claro, ouve as referências, busca trazer o que o artista está querendo com a nossa produção. Então também a gente consegue fazer uma produção direcionada, mas quando eu produzo normalmente assim, que normalmente é de madrugada, eu deixo a inspiração bater e deixo ela. Eu começo ali com uma bateria bem simples. Aí deixo vir algum acorde, fico arriscando algum acorde, ou corto algum sample, e assim vai. É uma coisa meio que tem que deixar fluir. A música ela não pode ser forçada, ela tem que ser natural, pra ser de coração. É isso aí. Massa. Ouvinte que cabe esse cabeça, está na nossa coletânea Sem Jabá, né, não? Isso, tá na coletânea. Eu achei excelente essa iniciativa de vocês, acho que é da frente, é isso mesmo, ficou linda. Mas, ah, obrigado. Participar, né? Podia estar achando que a gente queria dar o golpe aí. Mas justamente essa. Primeiro, fortalecer a parceria. E segundo, irmão, divulgar o trampo da rapaziada. Exato. O trabalho de você, que é bom pra caramba. Eu tenho só uma cabeça. É o seguinte. Onde as pessoas vão? Uma pergunta excelente. Porque é uma pergunta que o pessoal costuma vir com ela pra mim, e eu sempre respondo o seguinte: o título do disco, Pra Onde as Pessoas Vão, não é muita gente, ela é uma. O coração. Você vai onde o seu coração manda. E se você não seguir o seu coração, você defende alguma situação. Olha aí. Sigam o seu coração, porque essa pessoa. É isso aí. Pô, mas que bonito. Siga
Circo. Você deixar seu telefone de contato, como as pessoas podem te encontrar na internet, né, que é hoje o maior de divulgação também do hip hop. Qual é o seu trabalho, meu? Uhum. Gente, quem quiser a encontrar, a gente pode, no Facebook, você encontra a gente, é só digitar em si, tem nossa página, tem o site, você pode ouvir o disco completo para onde as pessoas vão, pode ver o clipe que a gente lançou esses tempos, não nasce pra ensinar, que é o canalemc.com. E o telefone, para quem quiser, para todo o Brasil, o número é 1-6-1850. E a gente está chegando por aqui. Legal, Cabeça. É satisfação ter você aqui no programa. Isso mesmo. Seja sempre bem-vindo aqui no Ação Periferia. Um grande abraço para todo mundo de Curitiba aí. E que vocês façam muito sonho. Vida longa a CWB. Logo mais uma até a verdade. Curitiba aí para a gente fortalecer. E seja bem-vindo a CWB. São todos bem-vindos aqui em CWB. Para mim é uma honra estar participando da sua periferia que promove o rap do melhor estilo, da melhor qualidade. E para todo o Brasil, que é muito importante. E assim, é uma. E é o seguinte, bem-vindo. Isso aqui é seja. Valeu. Gente, e pra... A gente não podia te falar desse... Sem Jabá, o volume 1 está disponível. Já tem lá para o download com todas as músicas disponíveis. Tem capinha, tem uma ficha técnica bonitinha, tá, galera. Vamos falar na nossa página. Que como é a nossa página? Ação Periferia. Música para o nosso e-mail, arroba Ação Periferia. Não, é Ação Periferia. E aí também e a Senjabá vai estar também pela Muro, né? A Muro vai distribuir, né? Mas vamos falar de uma coisa que foi lançada agora, Senhosa, não foi? Véi, é o seguinte, a gente vamos falar nisso, porque a gente tava comentando aqui, vamos falar rapidinho aqui no estúdio. É, essa coletiva que a causou essa semana é muito importante. Eu acho que a gente tá vivendo um histórico no movimento rap brasileiro. Rap nacional aí, que tiver uma coisa que existia no mundo brasileiro. Vem, no próximo programa a gente vai tocar várias músicas dessa coletânea. Vamos. Ah. Situação. Meu papo é precioso, papo novo no jogo de outro. Certo, me botam uma direção pra não cair. Caminhão de jogo, a voz que chega, o novo alvo. Questionaram tudo, tem discurso, o problema era assim. Vivem como um passarinho, marcado como um carinho. Escrito, deixa eu ser, as outras no parque de mim. Minha bipolaridade, ainda tem uma idade. Andam de mãos dadas, além de onde estão realmente. Sentido que o infinito pode encontrar o destino. Mudar de nota de onde a conversa era assim. Meu caminho é Periferia, o primeiro programa de rap em rede nacional, todos os sábados, meio-dia. Cufa Brasil, fazendo do nosso jeito. Ação Periferia. Ação Periferia. Emissoras públicas de rádio da EBC, Empresa Brasil de Comunicação, Rádio Nacional.